E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, é o seguinte, estamos aqui no Controle 2 pra eu mostrar um pouquinho pra vocês de como que tá o jogo NASCAR Heat 4, em específico os desafios, porque eles estão bem divertidos. Então, vamos nessa, no pacote base. Primeiro desafio aqui, vamos ver, a gente precisa vencer uma corrida contra os outros pilotos da Penske. Beleza, primeiro desafio, vamos nessa. E galera, se puderem já deixar um gostei e compartilhar o vídeo, eu agradeço. Até porque, ó, NASCAR não tem um grande público assim no Brasil. Imagino que a gente não vai ter tanta gente acompanhando o conteúdo. Então, se puderem apoiar, eu agradeço. O gráfico tá meio estranho, né? Eu tô rodando o game em 1440p. Não sei se isso tá prejudicando um pouquinho as opções gráficas, que as opções gráficas desse game são extremamente simples. E eu tô me ferrando aqui, né? Eu tô jogando no controle, eu vou botar então uma câmera do lado de fora, meu. Nossa, mas eu caguei com a minha corrida. Porque eu fiquei longe dos caras e eu perdi a chance de pegar vácuo, que é importante pra caramba em corrida em oval, né? Putz, mano, que burro, véi. 3 na pista, eu consigo chegar em terceiro, cara. Vamos tentar mais uma vez, hein? Ficar no vácuo, dar uma empurrada, aquele totó amistoso, sabe? Que prejudica os outros, mas não prejudica a gente. Eu tenho que ficar no vácuo. Vamos lá. Pô, meu, tá no nível normal de dificuldade, mas não tá fácil essa missão, não. Missão é um desafio, na verdade, né? Eu não vou conseguir de novo. Eu fui menos pior dessa vez, mas eu não vou conseguir de novo. Caraca, ó, ó, eu vou tentar mais uma, hein? Já vou pegar vácuo, que é importantíssimo. Opa! Aí, errei. Caraca, me ferrei. Meu, é porque é muito sensível jogar isso aqui no controle, véi. Não é desculpinha, eu tô falando sério. É muito sensível. Eu dei um toquinho meio errado ali, no analógico. Cagou, mano. Eu queria entender por que que o gráfico tá meio semi-cagado, sabe? Deu ruim, hein? Deu muito ruim. Que triste, cara. Que triste, mano. Acho que eu vou ter que partir pra um desafio alternativo, sabe? Ruim do caramba. Vamos lá. Ainda com honra. A gente vai estar longe do grupo. A gente tem que chegar no grupo. Nossa, jogo. Assim você ferra com a minha reputação, que já é horrível. Vamos, eu tô com muita aflição. Muita aflição. Ó, a gente perde velocidade na curva. E é muito difícil manter o analógico, tipo, virado quase nada, sabe? Porque quanto mais alinhado tá o volante do carro, mais velocidade a gente ganha, né? Quanto mais reto o analógico, mais velocidade a gente ganha. Quanto menos a gente vira, mais velocidade a gente ganha. Eu já nem sei mais o que eu tô falando, mano. Aí pega um vácuo aqui, hein? Ó, botei por dentro. Nossa, será que vai dar? Hoje não! Pegar o vácuo. Hoje sim! Sacanagem, cara! Sacanagem! Como é que eu faço? Perdi muita velocidade já na curva, mas eu preciso jogar isso aqui no volante. E pra isso eu preciso arrumar o meu simulador, que tá um caos, cara. Não dá pra filmar, não. Eu passo a vergonha, velho. Vamos lá. Tem que dar um jeito de conseguir isso aqui. Meu, a gente tem essa volta pra, tipo, chegar e passar todo mundo, mano. Sacanagem. Tem que pegar muito vácuo. Vai. Não consegui, hein? Uma hora depois. Sinto que dessa vez eu fui pior. Nossa! Que humilhante, jogo! Sai fora! Eu não vou conseguir passar de nenhum. Ah, isso aqui é interessante. A gente já tá liderando, só que a gente precisa economizar combustível. Que beleza, né? Que beleza, Dudu. Precisa economizar combustível. Como é que eu faço pra ver meu combustível? Não sei. Eu vou acelerar bem pouquinho, então. Vou parar de acelerar bem cedo e vamos seguindo. Cara, o motor tá falhando mesmo, hein? E eu tô bugando aqui, cara. Nossa. Vamos lá. Meu Deus. Será que eu vou conseguir? Acabou. Eu acho. Não! Filha da mãe! Ai, cara! Não vai dar certo isso, né? Pera que esse jogo tá muito da hora. Eu não vou parar no box. Nossa, mas tá altamente cagado isso. Acelera. Que isso, mano? Não perde o controle ali, não. Mano, se eu eliminar o adversário... Ah, cagou, mano. Vamos se ferrar também vocês aí. Pronto, mano. Não, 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 não. Peraí, peraí. Eu acho que eu cometi um engano. Não era esse desafio que eu queria jogar, não, sabe? Vamos ver um aqui, ó. Um bem... Tá, aqui a gente começa em terceiro e tem que vencer. Eu vou conseguir vencer uma hora. Será? Meu Deus, não é em oval isso? Mas como é que eu vou fazer, cara? Só sei fazer curva pro lado esquerdo, meu. Eu nem conheço a pista. Vamos lá. Vamos ver, tem uma curva fechada à direita. Meu Deus. Não, cara, tem que ser em oval o jogo. Sacanagem. Peraí, ó. Pegar um atalho aqui. Quem disse que não pode... Peraí, ó, eu coloquei o desafio errado aqui, galera. A gente começa em 38º e 3 pilotos têm os pneus prestes a estourar, segundo o game. Vamos lá. Beleza. Ultrapassagem limpa. Mano, mentira, velho. Eu tô em 35º e eu preciso vencer.
Ok, show de bola. Que bom que o dano tá reduzido, que senão já era corrida ali na batidinha. 28º. Meu, difícil esse oval aqui, porque é super rápido, as curvas são fechadas. Eita, o acidente. Ah, mano, tá me tirando o jogo. Que aflitivo que isso aqui é. Cadê o próximo acidente? Pior é que nem pegar vácuo tá rolando. Caraca, os desafios são desafiadores. Ah, não vai dar não, ó. Nunca que vai dar tempo. A menos que role um outro acidente. Pior que, ó, de 38º pra posição que a gente tá, não é de todo ruim, sabe? Sacanagem. Não, não. O objetivo do vídeo é mostrar vários desafios e não conseguir passar de nenhum. Então eu preciso mostrar mais, né? Vamos nesse aqui. Tem que evitar um acidente pesado e são 5 voltas. Vamos ver, vamos ver. É esse o acidente? Meu Deus. Meu Deus. Nossa, é fechada a curva. Ô, louco, mano. Caraca, vocês viram que o Marcus Ericsson bateu em mim ali, né? Licença. Beleza, tá de boa. Mano, que oval diferente esse aqui, porque, tipo, a curva é muito fechada. E essa zebrinha interna aqui, pelo visto, mano, age como o Marcus Ericsson. Ó o trânsito. Pronto, ultrapassagem limpa. Ultrapassagem limpa e justa. Acelera. Meu Deus, que trânsito, mano. Essa é nossa, hein? Essa tem que ser nossa. Vamos lá. Finalmente, cara. Finalmente, meu Deus. Finalmente. Show. Galera, esse é o NASCAR Heat 4, divertido pra caramba. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se puderem deixar um gostei e compartilhar, eu e a equipe do Controle 2 agradecemos. E, pessoal, tamo junto. Eu vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Falou.